mention that's an issue, but I'm okay. This is what you came for. Oi gente, eu sou o Igor, esse é meu canal O Mundo do Igor. Eu vim aqui hoje mostrar pra vocês como se faz uma super slime. Vamos lá? Pra você fazer essa slime você precisa de cola, água boricada, espuma de barbear, tinta. Pede pra sua mamãe ou seu papai, alguém que tiver na sua casa. Uma colher de plástico fica melhor. E um pote. Aí você bota a cola. Eu vou pedir pra minha mãe abrir. Gente, agora a gente precisa de espuma de barbear. Aí você coloca quase a quantidade de cola. Coloca mais ou menos a meia. Um pouquinho mais. Você mistura bastante. Branquinho. Mais um pouquinho. Tá. Um pouquinho de tinta. Vai ser azul, só a minha slime. Você pode fazer de qualquer cor. Você mexe bem, tira os cantinhos. Bota um pouquinho mais de tinta. Tá. Aí, gente. Aí, mistura bastante. Já misturou? Água boricada. Você mistura. Mistura, mistura, mistura demais. Mais 3 pinguinhos. Aqui no cantinho. Esse mistura. Tira dos cantinhos. Tem que ser uma colher assim para tirar dos cantos. Ó, aí você bota a mão para ver se tá na consistência. Água boricada até você ficar um pouquinho mais durinho. Aí depois você mexe, mexe, mexe. Mexe. Olha, ela já tá ficando durinha. Mexe rápido. Não deixa nos cantos.
se o braço estiver doendo, você pede a ajuda da sua mãe ou do seu pai. Eu vou pedir ajuda da minha mãe. E depois que você descansa o braço, sua mãe vai lá. Você que mistura. Quando ela estiver nesse ponto mais durinho, você passa uma vasilha maior. Agora eu chego na parte que eu mais gosto. Botar a mão. Aí você vai mexendo com a mão que é geladinha. Até ficar uma consistência mais durinha. Bota mais. Parecendo bolinha de isopor. Já tá bem durinha, gente. Quando ela estiver soltando da vasilha, você pode colocar na superfície lisa. Vai, gruda na minha mão, não. Caraca. Isso aí. Nossa, a gente acha que não vai dar certo. Mas já tá dando, hein? Ó. Ela ficou super plof. Ó. Tá bom. Ó, gente. Você espreme ela toda assim. Deixa nenhuma perninha. Aí você vem e fecha. Fecha do outro lado. Agora mistura, gente. Essa é a melhor parte, ó. Até ela ficar na consistência boa, ó. Olha essa slime, gente. Eu vou ficar com ela pra sempre. Eu tenho uma dica. Você deixa ela em um pote com tampa. Daqui a 3 dias você vai ver ela. Ela vai estar muito melhor. Oi, galerinha. Acabei de chegar da escola. Agora a gente vai ver como tá a slime. Aí, gente. Viu, gente? Deu muito certo. Ela enxerga muito. Olha isso. Aí, gente. Cheiro de chiclete. Esse foi o vídeo. Se você gostou, deixe seu like, compartilhe com seus amigos, aperte esse sininho